Olá, bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Eu sou Luciele da Silva, professora de corte e costura, modelagem e costura criativa. O nosso vídeo de hoje é um passo a passo de corte e de costura e será da blusa com preguinhas no ombro, que eu modelei no vídeo passado. Se você não viu esse vídeo com a modelagem e quer também acompanhar esse passo a passo, Terminando o vídeo aqui, procura no canal que tem todo esse passo a passo para você. E antes de irmos para o vídeo, para você que quer comprar o molde dessa peça, o link de compra fica fixado aqui no primeiro comentário do vídeo. Agora tá querendo aí acompanhar o corte e a costura dessa peça? Vem comigo, vamos para o vídeo. Bem pessoal, aqui vamos para o corte de mais uma peça para fazer essa blusa. O tecido que eu vou usar aqui é esse crepe. Você pode usar vários outros tecidos. Pode usar um viscose, um viscolinho. Pode usar uma musseline. Até mesmo uma tricoline, tá? Mas aqui eu vou usar o crepe. Eu tenho aqui faixa de uns, um metro e meio, mais ou menos. Mas não vai levar tudo isso. Acredito que com um metro eu já conseguiria fazer aqui essa peça tranquilamente. E o meu molde é compatível com o tamanho M. Eu já vou iniciar aqui posicionando o meu tecido sobre a mesa. Posicionei aqui o tecido na mesa, fiz uma dobra, aqui está a ourela do tecido. Eu fiz uma dobra que dá aqui a largura certinho, ó, da parte frente. Vou encaixar aqui o centro dessa frente na dobra do tecido e vou prender aqui com alguns pezinhos e agora eu venho cortando rente com a borda do molde. Cortado aqui a parte frente, eu vou fazer o mesmo processo agora, ou seja, vou fazer uma outra dobra para encaixar a parte costa. E aqui eu dobrei novamente na largura aqui da parte costa. Agora eu vou posicionar o centro costa aqui na dobra do tecido, prender com os pezinhos. Quem preferir pode usar também os alfinetes. Eu coloco assim os pezinhos para ser mais rápido, mas quem tiver qualquer dificuldade, eu recomendo que você use alfinetes. E agora eu só venho aqui fazendo o corte. Cortado aqui a parte costa. Agora eu vou para as mangas. E aqui para cortar as mangas, eu dobrei o tecido, porque assim quando cortar, já sai as duas partes que a gente precisa. Vou posicionar aqui em cima. Prender com os pezinhos. E cortar rente com a borda do molde. E cortado aqui a manga, eu vou finalizar aqui cortando o revel e cortando também uma tirinha para fazer as azelhas. Para o revel, eu vou fazer aqui uma dobra e vou posicionar essa parte aqui, ó. Depois da abertura, eu posiciono certinho na dobra do tecido. Posicionado aqui certinho, agora é só fazer o corte. Para as azelhas, eu vou cortar aqui uma tirinha no viés do tecido. Vou cortar aqui uma tirinha com 3 centímetros de largura. Finalizei aqui o corte todas as partes e a tirinha também, com 3 centímetros para fazer a azelha, e agora vamos acompanhar a costura. E aqui vamos para a costura da blusa. Eu estou aqui com essa tirinha que eu cortei enviesada para fazer as azelhas. Eu vou dobrar aqui ao meio e passar uma costura. Essa costura eu passo bem fininha, um pouco menos de um de meio centímetro, até, para ficar um trabalho bem delicado. Vou passando aqui em toda essa tirinha. Já finalizando, vou tirar aqui para mostrar como ficou, ficou assim, ó. A costura bem fininha. Agora eu vou cortar um pouco desse excesso, dessa sobra aqui do tecido. Vou cortando aqui, vou fazer isso em toda essa tirinha. Finalizei aqui, vou usar esse vira alça para desvirar essa tira. E preciso fazer aqui um pequeno corte, uma aberturazinha, só para enganchar aqui, ó. Coloco o viralça aqui por dentro e engancho aqui na pontinha dele. A, engancho a pontinha na abertura que eu fiz e vou puxando. E aí já vai desvirando assim facilmente. É muito prática aqui usar essa ferramenta para fazer esse tipo de trabalho. Agora eu vou cortar aqui o início e vou marcar o tamanho aqui da minha azelha. Esse tamanho você marca de acordo com o botão que você for colocar. Nesse caso aqui não é um botão muito grande. Então, eu já marquei aqui o primeiro tamanho e vou precisar cortar cinco pedacinhos desse. Tá aqui certinho as cinco azelhas, já venho aqui com a blusa, eu agora vou costurar essas azelhas aqui no meio frente. Dobro aqui certinho e venho posicionar a primeira. Vou posicionar aqui certinho, deixando um centímetro aqui de imagem de costura para o acabamento do decote depois. Vou costurar aqui a primeira, vou pegar aqui esse alfinete porque ele ajuda a hora que a gente vai passar aqui a costura, ajuda para ir acomodando certinho aqui as, as ilhas. As outras eu vou posicionar aqui mais ou menos com um centímetro ou um pouquinho menos de distância. Vou só repetindo aqui o mesmo processo, dobrando da mesma forma, posicionando aqui com um centímetro mais ou menos de distância e passando a costura. Vou fazer isso aqui com todas essas asilhas. Passei aqui, ó, colocando todas, ficou dessa forma, distanciazinha aqui mais ou menos de um centímetro. Agora eu já venho aqui com o revel. E vou posicionar aqui por cima. Deixar aqui bem alinhadinho os tecidos. E vou passar a costura. Vou passando essa costura aqui com a margem mais ou menos só de meio centímetro. Porque lá no molde eu não coloquei margem de costura nessa parte. Então, vou costurando aqui. Finalizei. Ficou assim, ó. A costura agora eu preciso fazer alguns piques aqui nesse finalzinho, essa parte mais redondinha, para soltar esse tecido e não ficar repuxando a hora que desvirar. Ficou assim, ó. Já vou vir aqui passando o pés-ponto rente, a costura de pés-ponto rente, virando aqui, ó, o revel. Eu vou passando o pés-ponto do lado do revel. Finalizando aqui, pés-ponto rente. Esse pés-ponto é muito importante, gente, tanto para o acabamento como para ficar mais segura aqui essa costura. Então, aí fica dessa forma, ó, ele fica aqui no lado interno da peça. E eu vou continuar aqui costurando agora a parte do decote. Venho aqui e dobro aqui, ó, bem certinho. Exatamente onde eu costurei a azelha e vou passar a costura. Essa costura aqui, ela já é com a margem normal de um centímetro, é, como eu coloquei lá no molde. Vou alinhando aqui os dois tecidos e passando a costura. Passado aqui a costura, agora eu vou passar também o pés ponto rente sempre passando aqui para o lado do revel, posiciono aqui certinho e vou passar a costura até próximo aqui o finalzinho, né? Ou seja, até próximo à azelha. Finalizando aqui com retrocesso e aí fica dessa forma, ó, desvirando aqui fica dessa forma, vou fazer isso mesmo aqui para o outro lado. Já costurei aqui, passei a mesma costura aqui do outro lado. Tá certinho agora aqui a parte do decote. E eu vou aqui para o ombro, vou dobrando aqui as preguinhas. Já ficou marcado aqui na, na no corte, né? Porque já estava no molde. Então eu faço as dobrinhas assim dessas pregas para o lado do decote. E passo a costura para fixar aqui, para deixar certinho para quando for, for costurar o ombro frente e costas costurado aqui ficou assim ó as preguinhas aqui certinho agora eu vou fazer isso mesmo aqui com o outro lado já repeti aqui o mesmo processo tá certinho agora e eu já vou vir aqui para a parte costa e vou fazer o acabamento do decote. O acabamento aqui do decote costa eu vou fazer bem simples. Faço duas dobrinhas aqui com meio centímetro. E vou passando a costura. É só uma bainha estreita mesmo, normal como a gente passa lá no finalzinho da blusa. Vou dobrando aqui e passando em todo esse decote. Finalizando aqui já no outro ombro. Vou mostrar aqui, ó. Fica assim, bem fininho. A hora que passar ferro, fica perfeitinho. Agora, continuando aqui, eu posso passar lá no overlock essa parte. Para depois vir costurar aqui a parte do ombro. E aproveitando, eu já vou passar também nessas outras partes aqui, ó. Da manga também. Aliás, aqui a manga, eu já vou até costurar aqui. Eu vou fechar primeiro. Porque quando eu for lá para o overlock, eu já aproveito e passo todas as partes. Que assim já ganha tempo também, né? Então já estou fechando aqui a lateral das mangas. E agora sim, está tudo certinho aqui. Eu vou levar tudo lá para o overlock para passar os acabamentos. Passei aqui, ó, o acabamento na parte do revel. E já passei lá nas outras partes também. Agora eu já posso vir aqui e costurar os ombros, colocando assim, frente e costas. Vou passando aqui a costura com um centímetro de margem, passando aqui, certinho, ficou assim. Agora eu vou dobrar aqui o revel, bem. Rente com a borda do decote costas e passo uma pequena costura para segurar aqui esse revel no ombro. Já vou mostrar aqui, ó, oh, ficou assim. A hora que desvirar, vai estar tá embutido aqui por dentro a parte do revel. E aqui no ombro fica bem certinho também já vou fazer aqui esse mesmo processo com o outro lado. Costurei aqui o outro ombro também, com certinho e agora já vou passar a costura aqui da lateral, só juntar aqui as duas partes direito com direito e vou passando a costura com a margem de um centímetro. venho costurando aqui em direção à barra da blusa, ela tem uma pequena abertura também aqui na lateral, então, aqui eu vou deixar vou deixar mais ou menos uns 10 centímetros aqui de espaço para essa abertura e já faço aqui o retrocesso ficou assim ó. Uma pequena abertura aqui na lateral, eu vou fazer o mesmo aqui. Para o outro lado, passei aqui a costura do outro lado também. Agora eu vou passar lá no overlock essa parte aqui do ombro e volto para continuar. Passei aqui o overlock no ombro, certinho. Agora eu já vou aqui para a parte das mangas, vou fazer o um encaixezinho da manga. Mas antes eu preciso passar aqui as costurazinhas para o franzido, porque ela tem um franzido aqui. Então eu vou marcar, vou marcar aqui para ficar certinho, é, um pouco menos aqui da metade da manga, tá? Porque o franzido ele fica aqui concentrado mais na cabeça da manga mesmo. E a mesma distância que eu marco em uma manga, eu marco também na outra. Só colocar aqui por cima para ver mais ou menos a distância que eu marquei, e faço também a marcação com um pique. Vou passar agora as costuras para o franzido. Eu passo sempre duas costuras, uma bem na bordinha e outra com meio centímetro de distância. Não faço aqui o retrocesso, né? Porque eu preciso puxar as linhas depois para franzir. E assim eu vou passando a primeira aqui, bem na bordinha, até chegar aqui na marcação. Vou passar agora a segunda costura com a distância de meio centímetro. Passo também até a marcação aqui do outro lado. Feito isso, agora eu vou separar aqui as duas linhas, seguro aqui, ó, nas duas de baixo, e vou puxando. Vou puxando e espalhando esse franzido. Vai ficar assim, ó. É um pequeno franzido aqui na concentrado mais na cabeça da, da manga. Eu sempre preciso conferir aqui para ver se está ok. Se não tiver, tiver precisar puxar um pouquinho mais, a gente vai ajustando de acordo aqui com a cava. Medindo aqui, ó, ainda precisa puxar um pouquinho mais. Então eu vou deixar ele aqui certinho com a cava. Ajustei aqui certinho e agora está certinho com a cava para colocar. A manga, a gente sempre tem que observar ó, essa parte mais cavadinha aqui. Ela precisa ficar para a frente da blusa. Vou colocar aqui por dentro. Posiciono aqui as costuras laterais, lateral da manga com lateral da blusa, e vou passar a costura aqui em volta da cava toda, prendendo a manga. Se você tiver dificuldade você pode prender com alfinetes antes de passar a costura e aqui no franzido quando a gente vem costurar vai sempre é, dando uma arrumadinha para ficar bem certinho alinhando bem aqui o tecido da manga com a cava e passando a costura sempre arrumando aqui ó, o franzido dando aquele retoquezinho final, e passando a costura. Já estou aqui finalizando, chegando aqui na parte que eu iniciei, ou seja, na costura lateral, né? Novamente. Vou deixar aqui as costuras da, da lateral da blusa aberta, porque tem aquele acabamento da aberturazinha lá na barra. Finalizei aqui. Vou desvirar para mostrar como ficou. Ficou assim, ó, franzido. Vou repetir esse mesmo processo com a outra manga. Já repeti aqui a mesma coisa. E vou fazer aqui a, o acabamentozinho da barra da manga. É da mesma forma que eu fiz lá no decote, dobrando aqui meio centímetro duas vezes e passando a costura. Agora eu vou continuar aqui em toda essa manga só fazendo o mesmo processo, dobrando duas vezes o um meio centímetro e costurando. Finalizando aqui a barra dessa manga ficou assim: ó, uma barra bem estreita também. Preciso repetir isso mesmo aqui com a outra manga. Já fiz aqui na outra manga, agora vou para as aberturas laterais aqui. Só virar aqui a margem de costura e vou fazendo uma costura em direção ao início aqui da abertura. Costuro aqui até chegar um pouquinho acima da abertura, paro, giro aqui a minha peça, para fazer o cantinho aqui, quadrado, paro novamente e vou girar a minha peça para finalizar aqui em direção a o finalzinho aqui da blusa. Ficou assim, quadradinho aqui em cima. Preciso fazer esse mesmo processo agora com a abertura aqui do outro lado. Já repeti aqui ó, o mesmo processo. Vou fazer a barra da mesma forma que eu fiz lá na, na barra da manga, dobrando aqui duas vezes e passando a costura. Posicionar aqui certinho. Faço um pequeno retrocesso e venho costurando. Vou fazer isso até chegar aqui do outro lado. Chegando aqui já na outra abertura, finalizo também com retrocesso. Fica assim, ó, bem estreita a barra. Vou fazer o mesmo aqui com esse outro lado. Finalizado aqui o outro lado. Tá tudo pronto agora. Vou finalizar passando ferro. E volto para mostrar essa peça pronta. Vou colocar aqui os botões também e volto para mostrar a peça para vocês. Bem, pessoal, aqui está a peça finalizada. Detalhezinho dos botões, das preguinhas no ombro. Eu amei essa peça. Ficou bem solta, bem confortável aqui no corpo. A aberturazinha lateral. Dá para usar assim por dentro da calça também. Então foi esse aqui o nosso resultado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, se não é inscrito, compartilha com mais pessoas, deixa um comentário aqui abaixo. Para você que quer comprar o molde dessa peça, o link de compra fica fixado aqui no primeiro comentário do vídeo. Muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.